Comecei a aprender em 2000, aí meu vizinho me emprestou esse baixo, depois ele me deu. Mó legal, né? Sou eternamente grato por isso, me ajudou muito. Só que não é um baixo muito bom, né? Ele é um baixo de aglomerado, ele tem... Um captador dele não tá funcionando, e ele tem um estilo bem... Um som bem fechado, e a corda também não é nada nova. Enfim, é um baixo que não dá pra usar em gig, assim. Não dá pra levar num trampo e fazer um trampo com ele. Ele não afina direito, tem casa que não funciona... Mas eu toquei com ele pra mostrar, meio que tentar mostrar, que dá pra você tocar com qualquer baixo. Tem muita gente que se sente desmotivada por não ter um instrumento legal, né? Você entra no Instagram, aí tem um cara com Fodero, outro com Yamaha, TRB, outro com não sei o que lá, outro com não sei o que lá, outro... Mano, só baixo foda e você lá com aquele baixo de trezentinho, né? Cara, dá pra tocar com qualquer baixo, cara. Eu tenho uma opinião que é a seguinte, a música vem do músico, não do instrumento. Então você deve investir primeiramente na sua musicalidade, nas suas aulas de baixo, no seu conhecimento, no seu repertório, na sua técnica, para depois você investir no instrumento. É óbvio, né, que depois que você se torna um músico bom, você se torna uma pessoa mais exigente, você vai querer um baixo melhor, né? Você vai perceber que ele não tá totalmente afinado, você vai perceber que o timbre dele não te agrada tanto assim. Não é à toa que o Victor Wooten usa um puta baixo, né? O John Patitucci usa um puta baixo, o Marcus Miller usa um puta baixo, todo mundo usa um puta baixo, ninguém fica tocando com baixo podre por aí, né? Porque eles já estudaram muito, eles já chegaram num nível que eles precisam realmente de um baixo foda pra conseguir desenvolver a musicalidade deles. Mas se eles pegarem esse baixo aqui, você acha que o Marcus Miller consegue tocar nesse baixo? Óbvio que sim, né? Então é isso. Eu acho que assim, o meu recado pra vocês é que, meu, investe em aula, cara. Vai fazer aula, investe na música, vai tocar, vai estudar, vai ouvir música, vai ver show, vai assistir seus amigos tocar. Vai fazer curso, compra curso pela internet, vai fazer aula com quem você gosta, porque, cara, o baixo conta, óbvio que conta, mas a sua música conta primeiro, porque sem a sua música o seu baixo não adianta nada, beleza? É isso aí.